Oi, galera, tudo bacana? Eu sou a Andy do Moped Poação. Sejam bem-vindos a mais uma vídeo resenha aqui no canal do blog no YouTube. E se você também estiver assistindo pelo mopedpoação.com, sejam muito bem-vindos. Hoje vai ter vídeo resenha de um livro que tá do assunto do livro tá bombando. Eu acho que começou aí em 2005, 2015, aliás, 2016 está bombando, e eu acho que daqui para frente vai ser um assunto que vai estar muito em moda, muito em voga. As pessoas vão vir com mais livros e mais assuntos desse livro. E eu já falei um pouquinho desse assunto, já expliquei, seja do livro, seja até do próprio jeito que eu organizo aqui as coisas do blog, né? Então já falei um pouquinho da situação. Só que o livro, como você pode falar e fazer, vamos supor, geralmente a resenha do livro eu leio e dou a minha opinião em cima. Só que esse livro é para você botar a mão na massa. Então eu vou fazer uma mistura do que o autor falou do livro, do que eu fiz e achei que foi mais bacana, achei que valeu desse jeito, sabe? Dar umas dicas de fazer a mais. Mas isso não quer dizer que você tem que seguir o meu jeito ou o jeito do autor, né? O ideal é cada um conseguir o seu próprio jeito para fazer as coisas. Então, o livro em questão é esse aqui, ó, da japonesa Mary Kondo, que é o Isso Me Traz Alegria. Não é continuação do A Mágica da Arrumação. A Mágica da Arrumação já foi resenhada aqui no blog, tá? Vou deixar o linkzinho no Mostra Mais para vocês conferirem. O vídeo, né, que foi um vídeo que eu fiz sobre organização, sobre arrumação em casa. Esse livro, na verdade, ele é um guia ilustrado do Mágica da Arrumação. Para quem não sabe, para quem nunca teve oportunidade de pegar o livro, ele é um livro que falava sobre o método. Essa japonesa Mary Kondo, ela criou um método, né, assim, baseado em coisas de arrumação, falando como é que faz, como é que vem, essa coisa muito do japonês, de agradecer as coisas, de ter uma relação, né, bonitinha, o spark joy, que ela chama em inglês, assim, a ideia do isso me traz alegria, e ela explica o passo a passo. Só que lá no primeiro livro, ela comentava coisas, como foi, como era com os clientes. Nesse segundo aqui, ela explica mais detalhadamente como fazer a arrumação dos itens. E ela traz uma ilustração, por exemplo, de algumas coisas. Olha, ela fala de como ajeitar as roupas, tá vendo? Tem pequenas ilustrações. Ó, aqui, por exemplo, é a dobra do sutiã. Então, ela fez pequenas ilustrações, melhores momentos, como mostrar, como fazer isso que ela já tinha falado no livro. Só que aqui ela abre mais. Então, ela fala que são cinco itens para a gente arrumar a nossa casa. Roupas, livros, papéis, os kimonos, que são pequenos, que são os utensílios, eu chamaria de decoração ou utensílios, que é muito na cozinha, no banheiro, né, objetos de decoração talvez. Então, assim, são essas coisas de que a gente, por exemplo, material, de repente, né, se você é dentista, se você, sei lá, tem milhares de canetas, essas coisas desse tipo. E por último, as lembranças, que são fotografias, presentes dos filhos, né? Cartas, algumas coisas que você ganhou em algum momento da vida, que você guardou lá, mas também nunca mais viu. Então, esse é o item mais difícil de arrumar, que são as lembranças. E o mais fácil são as roupas. Nesse vídeo e no próximo, tá? Eu dividi e vou falar dos três primeiros itens. Porque eu acho que esses três primeiros itens, as roupas, os livros e os papéis, eles são os itens que, dentro do contexto geral da arrumação, eles são 80-20. Ou seja, 20% dos itens te resolve 80% dos seus problemas, né? Se você nunca soube desse conceito, dá uma procurada depois na internet. Ele fala meio isso, que se você tiver 10 problemas, se você resolver dois problemas, mas saber quais são os dois problemas a serem resolvidos, né, você vai conseguir resolver 80% das coisas. Então, são problemas relativamente grandes, né, que, vamos dizer assim, dentro do contexto, são dois problemas só, né? Dentro de 10 problemas, são dois, mas eles resolvem muitas coisas. Então, eu acho que numa bagunça dentro de casa, quando você consegue arrumar o seu guarda-roupa, os livros, que é uma coisa mais visual, e papel, não vou dizer que a sua casa está 100% arrumada, mas você começa a ter uma sensação de que as coisas estão andando. Então é por isso que eu vou falar desses três, porque eu acho que são os três que são algumas dicas valem a pena. Os outros dois não tem como falar, gente, porque assim, você tem que realmente olhar para aquilo e ver. Mas se você pegar o conceito desde o início,
você vai conseguir acompanhar muito bem. Então eu vou dividir o vídeo em duas partes. Eu vou falar nessa primeira só das roupas. No próximo vídeo eu falo dos livros e dos papéis, vou dando dicas para vocês. Bom, a verdade é o seguinte, gente, não importa se você quer arrumar tudo, se você só pode arrumar uma parte, o importante é você ter esse clique que você precisa arrumar, que a sua casa tá bagunçada, que seu quarto tá bagunçado, que seja o seu guarda-roupa, meu Deus, eu não consigo me achar, ou até seus livros. Apesar dela mandar seguir essa teoria, eu não vejo problema você pular um ou outro. Eu só acho que é muito difícil você começar a fazer logo pelas lembranças, porque é uma parte que você vai ficar se lembrando. Então é difícil às vezes você desapegar se você não tiver feito um teste antes. Mas se você quiser começar pela cozinha, por exemplo, ou pelo banheiro, eu não vejo um problema, eu não vejo algo que você fala, ai meu Deus. Mas o ideal é que você faça a ordem que ela falou. Mas você tem que ter um clique. A minha historinha com a arrumação é o seguinte: eu nunca tive toque de arrumação, eu nunca fui uma pessoa extremamente organizada. Eu tenho uma organização, mas eu também de vez em quando faço uma bagunça, tá? Eu não vou falar que eu sou uma pessoa super, hiper, ultra organizada, porque não é verdade. Mas foi o seguinte: antes de eu morar nesse apartamento, que é o que vocês veem nos meus vídeos, eu dividi um outro apartamento, eu dividi um quarto com meu irmão. Então imagina você pegar um quarto, duas pessoas, completamente diferentes, né? Um menino e uma menina. E esse nem era o problema, era que assim, tudo era dividido. A gente tinha um guarda-roupa que era dividido, uma escrivaninha que era dividido, espaço para guardar material de escola era dividido. A cama era uma beliche, porque não tinha como, né? O espaço, o quarto não era grande que justificasse ter duas camas, uma do ladinho da outra, não ia ter mais nada no quarto. Então, assim, durante muitos anos foi assim. E aí, quando a gente veio pra cá, eu sentei e fiz o sonho, eu acho que de todo mundo, né? Que assim, eu sentei e desenhei o meu quarto. Então, eu desenhei qual era o tamanho ideal de escrivaninha, que não me atrapalhasse, o tamanho da cama, o tamanho do armário. Eu desenhei por dentro do armário. Tanto é que quando eu cheguei na loja de planejado, eu falei: olha só, eu quero isso. E aí o cara brigou comigo, a gente brigou. Eu falei: filho, eu quero assim, eu tinha desenhado o espaço, então eu aproveitei o quarto da melhor maneira possível. E aí, claro, eu me mudei. Só que depois de uns 2 ou 3 anos aqui, eu comecei a perceber que aquela pessoa que desenhou o quarto, ela também tinha mudado, né? Eu comecei a gostar de outras coisas, eu comecei a colecionar outros itens, o blog começou a ficar bacana, porque o blog começou a ter muita parceria, então de repente eu era uma menina que, sei lá, tinha 20 livros lá atrás, né, nesse quarto compartilhado com meu irmão, e de repente tinha 300 livros no meu quarto, sabe? 300, 400, chegava livro assim toda semana, teve uma época mesmo que era sério, assim, pelo menos numa semana chegava 2 ou 3 livros, isso quando na semana não chegava um livro por dia. Então eu comecei a ficar mal, que eu olhava para aquilo e falei: Jesus, também, sabe aquele tique? Então eu falei: cara, eu acho que eu vou ajeitar os livros e ajeitar as roupas, eu acho que isso tá bagunçado. Eu não fiz o método da Mary, esse livro nem tinha chegado no Brasil. Mas eu fiz mais ou menos o que todo mundo manda. Tira tudo do guarda-roupa, olha, vê se tá bom ou não, se você gosta ou não gosta, vai, depois arruma. Só que quando o livro dela chegou em 2014 para 2015, né? E aí eu fiz resenha para vocês, eu já fiz uma segunda versão mais maneira. E aí eu já segui o método dela, eu vi o que que no meu deu errado e no que dela era maneiro. E antes de chegar esse livro aqui, aliás, depois que esse livro chegou, eu fiz o que eu não sabia lá no ano passado, que era as dobras. O jeito de arrumar o guarda-roupa, porque isso fez a diferença, galera. A questão do espaço e do jeito que ela ensina as dobras, sério, isso faz uma diferença muito fundamental. Mas isso eu falo daqui a pouco. A Mary, ela faz o seguinte, ela diz algumas dicas pra gente começar. A primeira dica é: faça por item e não por cômodo. Só que aqui no meu caso eu só podia fazer por cômodo, né? Porque eu não podia pegar as coisas dos outros, então eu resolvi fazer as minhas coisas. Então o segundo ponto é isso: não faça por ninguém. Ah, mas o meu pai tá tudo bagunçado, Andy, eu queria muito arrumar as coisas dele. Não, ele tem que arrumar. Você pode estar lá, pode estar ajudando, mas ele que precisa fazer. A mesma coisa vale para sua mãe, para seu irmão, para seu namorado, até para o seu filho. Se você tem uma criança e ela tem 3, 4 anos já pra cima, ela que tem que arrumar. Porque às vezes a gente, como mãe, né? A gente, como pessoa mais velha, fala assim: odeio essa camiseta, e é a que a criança mais gosta. Em compensação, uma que você achou bonitinha, ele odeia. Ele só tá usando porque ele é criança e você mandou usar, sabe? Então, assim, se a criança já tem uma noção,
Fica lá do ladinho dela e faz a mesma coisa, pega roupinha por roupinha, pergunta se gosta, enfim, né? Dá muito trabalho? Dá, né? Porque você fazendo, você seria muito mais rápido, mas a criança tem que escolher, até porque, gente, ela é um ser, né? Ela tem pensamentos, ela tem vontades e desejos exatamente como você. Então, não faça pelos outros, por mais que você fique tentada, porque eu acredito que você também não gostaria que jogassem as suas coisas fora. Terceiro ponto, eu acho que tem que ter esse clique. Ela não fala muito desse clique aqui, não, mas eu acho que se você não tiver vontade de arrumar, se você não tiver vontade de falar, cara, minha casa tá bagunçada, meu quarto não tá legal, eu tô me sentindo presa porque eu não consigo estudar, porque eu acho que essa bagunça tá me incomodando e incomoda, você não vai conseguir ir pra frente. Então eu acho que tem que ter esse clique. E aí, começando com isso, vem pra essa parte de arrumar as roupas. Vamos lá, primeiro passo, juntar tudo. E quando eu falo juntar tudo, gente, é tudo mesmo. A roupa que tá com a sua irmã, com a sua melhor amiga, a roupa que você emprestou pra uma amiga do trabalho, a sua mãe divide as roupas com você, pega com a sua mãe, tudo, inclusive a roupa suja. A minha dica é: você resolveu fazer isso num sábado, por exemplo. Na sexta-feira, quando você chegar do trabalho, você já toma o seu banho, né? Aquele banho para dar uma relaxada, bota o seu pijaminha ou uma roupa que você fica em casa assim, bota tudo para lavar. Tudo, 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 né? Bota para lavar, estende a roupa e no sábado você pega essa roupa que tá limpa. Ela não tá passada, mas ela tá limpa e mistura com as suas roupas, porque assim você vai ter uma roupa, né? A única roupa que você vai estar no corpo, de repente, é essa roupa de ficar em casa, que vai estar limpa, e você não vai ficar pelado fazendo isso, né? Mas você tá com essa roupa limpa, então você pode olhar todos os itens. A Mary, ela fala para você separar em dois baldes: o balde do fica, né? Do isso me traz alegria, e o balde da doação, ou de jogar fora, vai depender muito do estado da roupa. Eu sugiro um terceiro balde, que é o balde do a roupa está boa, mas precisa de ajustes. Por que que eu sugiro esse balde, gente? Porque lá na primeira vez que eu fiz, antes do livro da Mary, eu não fiz esse balde da roupa está boa, mas precisa de ajuste. Então, eu não botei nenhuma roupa para ajustar. Só que ao longo do tempo eu precisei da roupa e eu descobri que ela não tinha bainha, de repente o chiclete estava ruim, né? Ah, precisava de um botão que tinha caído. Tem coisas que você resolve na hora, né, gente? Um botão rapidamente você prega. Mas assim, uma bainha, às vezes não dá para fazer na hora, sabe? E aí você só vai saber isso quando você vestir a calça para aquele evento que você imaginou aquela calça. Porque às vezes a gente tem um pouco isso. Eu acho que menino nem tanto, mas menina tem, né? Ah, é a festa de uma amiga, ou é uma boate que a gente vai, é um restaurante, é um evento, e você já imagina aquela roupa. Você fala, caraca. E aí, quando você não veste aquela roupa que você imaginou, você não sabe o que vestir. Você pode ter milhares de coisas no armário, mas você não sabe o que vestir. Então, a minha dica é: faça isso, porque você vai saber quais são as roupas que você tem que organizar. No conceito da Mary, ela fala o quê? Você pega a roupa, começando pelas partes de cima, então pelas blusas, né? Pega a roupa, segura. Ah, me traz alegria ou não traz? Eu sou uma pessoa, talvez, um pouco cética com essa coisa de trazer alegria. Não desmereço quem possa pensar assim, não. Eu sou uma pessoa um pouco mais prática. Minha versão, apesar de dar um pouquinho mais de trabalho, eu acho que ela é melhor. Eu sugiro que você experimente as suas roupas. Principalmente calça, bermuda, saia e vestido. Os meninos também, tá, gente? Menos os vestidos, obviamente, né? E saias. Mas eu também. Sabe por quê? Porque você pode pegar uma calça ou um vestido e falar assim: putz, ele me traz muita alegria. Mas ele não dá mais em você. Então, por que que você está guardando essa roupa no seu guarda-roupa, entendeu? Sabe, às vezes é a mesma coisa com sapato, por exemplo. No, na parte de roupa, gente, inclui sapatos, inclua casacos, inclua tudo. É roupa, tudo. Roupa íntima, é tudo. Roupa é tudo. Quando eu falo de roupa, inclua todo mundo. E aí você fala assim: cara, eu adoro esse vestido, é lindo, é maravilhoso, mas ele não dá mais em mim. Ou é um vestido que eu comprei tem muito tempo. Eu não sei como é que é o corpo de vocês, sabe? Mas assim, por exemplo, eu olho minhas fotos mais antigas, até os vídeos, algumas coisas, eu vejo que eu mexo muito cabelo. O meu corpo, ele nunca mudou tanto. Eu nunca, tipo, sei lá, por exemplo, ah, pesava 30 quilos e fui para 100. Eu sempre vim pesando mais ou menos a mesma medida. Às vezes está um pouquinho acima, um pouquinho abaixo, mas é sempre mais ou menos o mesmo patamar, a mesma faixa.
né, de peso, sabe? Então, tem roupas que quando eu olho para ela, é uma roupa que eu comprei, sei lá, 5, 6, 7, 8 anos atrás e às vezes dá em mim ainda. Só que a Andrea, né, a Indy de 8 anos atrás, ela não é a mesma de hoje, né? Então, assim, eu mudei também. Então, a roupa pode dar em mim e eu falar, cara, não, isso aqui já não faz parte do meu estilo, não é o que eu quero ser hoje. Entendeu? Ou como pode ser uma roupa que eu comprei há 10 anos atrás, ser linda, ser maravilhosa, mas ela também não dá em mim. Então, é por isso que eu sugiro que experimente. Da primeira vez que eu fiz isso, eu não experimentei. E eu falo pra vocês, eu me arrependi bastante, porque eu deixei várias coisas que eu achei que tava boa, ou eu achei que era maneiro, e à medida depois que eu fui experimentando, que eu fui vendo, eu falei, gente, mas eu nem uso essa calça, porque, sei lá, era uma calça que eu comprei meio adolescente, né? Ou quando eu tava, sei lá, saindo pra faculdade, indo pra faculdade, agora eu falei, gente, mas não tem nada a ver, sabe? Não, não é o que eu quero ser agora. Então eu acabei não usando. Então a minha dica é: demora, demora pra cacete, gente. Não vou falar pra vocês. É, tenha tempo pra fazer as coisas. Demora, é o dia inteiro que você vai perder. Experimenta as calças, experimenta as blusas. Mesma coisa com blusa de botão. Pros meninos aí, principalmente, que às vezes você experimenta a blusa de botão aí ela vem aqui, né? A manga. Ou seja, a manga tá curta. Então aí você tem que saber: ah, eu vou cortar e fazer uma meia manga? Pode ser, de repente você tem uma pessoa aí que. Né, uma costureira bacana que pode fazer esse trabalho e você consegue uma manguinha aqui, 3/4 e tal. Para as meninas também. Aí de repente aqui tá mega apertado. Para as meninas é clássico acontecer isso. O botão aqui, né? O botão fica assim, esticado, a blusa fica esticada. Significa que aquela blusa não dá mais em você. Ela pode ser linda, ela pode ser maravilhosa. Pode, mas não dá, gente. E principalmente para quem perdeu muito peso ou ganhou muito peso. Porque. Quando você tá fazendo dieta e de repente você tinha, sei lá, por exemplo, 80, 90, 100 quilos e passou para 50, é um corpo muito, é uma diferença muito grande. E aí você tá usando umas roupas que dão duas de você hoje. Então aquelas roupas não dão mais em você, elas não estão boas mais para você. Você tem que comprar roupas novas ou você tem que usar roupas para o seu novo peso, né? E a mesma coisa ao contrário. Se não ficar todo apertado, as pessoas. Gente, por mais que a gente fale assim, não vamos nos importar com a opinião dos outros, eu super concordo, mas a roupa tem que cair bem na gente, não importa a opinião. Ah, a listra não fica bem em quem é altinho, em quem é gordinho, isso é um outro problema. Mas a roupa está super apertada em você, parecendo que você está embalada a vácuo, não é legal. Não importa se você não está ligando para a opinião dos outros, a roupa está muito apertada para você. Vale a pena manter uma outra peça se você quiser fazer assim, ah, eu gosto muito dessa calça e eu preciso emagrecer? Vale. Mas, gente, você falar que vai manter todo um guarda-roupa por causa disso, eu acho besteira. Então, olha as peças, experimenta, separa, ah, essa calça tá boa, sabe? Eu vou, ah, mas precisa fazer uma bainha, bota lá. O final de tudo isso, nas roupas, é que você vai ter a noção do que. Tá bom e você gosta porque você experimentou, você vê se tá bom. A luz do seu quarto é luz natural, é diferente de luz de loja, né? Você consegue ver com mais calma, falar assim, cara, isso tá bom, isso não tá, isso tá esquisito. Essa aqui não combina com mais nada do que eu tenho, isso aqui nem é mais o que eu gosto. Você bota lá pra dar, entendeu? Ah, isso aqui tá super legal, mas putz, o fresh clare tá ruim, eu preciso trocar o fresh clare. Então, no final, você vai ter noção do que você tem. As roupas para doar, gente, você já separa, sabe? Sério, dobra, né? Bota numa bolsa e tira do seu quarto. Bota no quartinho de empregada, bota na cozinha, não sei, tira. Não mostre pra sua mãe, pra sua irmã, não mostre pra ninguém, gente, porque sabe o que que acontece? Todo mundo pega essas roupas e elas voltam para suas coisas. Então não faça isso, não mostre. O que você pode fazer é o seguinte: você pode falar assim, ó, mãe, irmã, amiga, sei lá, eu vou fazer uma arrumação. Tem alguma coisa assim que você esteja procurando? Porque às vezes a pessoa tá procurando algo pontual. Ah, eu queria muito uma blusa vermelha. Se de repente você for dar uma blusa vermelha. Ah, isso aqui eu não gosto mais. Você pode deixar separado para ver se a sua amiga, sua irmã, sei lá, quem falou. Mas, gente, é coisa pontual. Não deixa as pessoas virem, porque elas voltam com as tralhas para dentro de casa. E isso vai voltar para você. É batata, tá? Todo mundo que mostrou pra mãe, né? Pra mãe principalmente. Mas mostrou pra mãe, pra amiga, pra irmã, não sei o quê. Tudo volta. As pessoas ficam com medo de jogar fora. E aí não entendem que você não é apegado. Ficar, mas essa roupa eu vou usar, isso aqui, de repente o troço aparece pra você. Você fala, uai, mas eu mudei essa blusa. Não faça isso. Terminou, dobra tudo, bota num saco, tá, fecha.
Aí você separa para dar para casa lá que você gosta, ajuda a instituição que você quer, botar nos cabides solidários, aí fica por sua conta, mas faz isso, separa. Sapato, a mesma coisa, gente. Experimenta, sapato que tá apertado, beijo para ele. Sapatinho, meninas. Sapatinho, precisa botar o saltinho lá naquele pote lá do precisa arrumar. Isso é muito importante. O sapato, então, é batata pra gente fazer isso. A gente não olha o sapato que precisa fazer o salto. Aí quando você vai sair, tá no preguinho. Aí você fala, ai, não posso sair com esse sapato. Já aconteceu demais, demais. O sapato, então, pra mim, eu acho que na primeira arrumação foi o que mais eu fiz besteira. Porque eu não experimentei os sapatos. Eu falava, mas tá bonito, eu gosto. Aí você que eu não gosto. Quando eu fui experimentar, muitos sapatos já estavam apertados, muitos nem tinham saltinho. Eu tive que separar tudo de novo e fazer isso. Então, assim, é melhor perder tempo uma vez só e fazer legal. Casaco, mesma coisa, experimenta, enfim. E aí, depois que você fizer tudo essa arrumação, você vai guardar. Não guarde enquanto você estiver arrumando. Faz a arrumação toda, ajeita tudo e aí sim você guarda. Lembrando, ela tem uma dobra sensacional, gente. Deixa eu pegar aqui, ó, para vocês verem. Ela fala aqui das calças, mas enfim. Essa dobra, esse jeito de dobrar, faz toda a diferença no guarda-roupa. Para quem tá acompanhando monpetitpoisson.com, no post eu tirei foto aqui de algumas páginas que eu achei maneira e tô colocando no post para ilustrar. Mas tem um vídeo dela ensinando isso e eu deixei também no Mostra Mais para vocês acompanharem esse jeito que dobra. Esse jeito que dobra é o que faz a diferença. Quando vocês forem guardar, vocês podem dar uma procurada lá no Pinterest a respeito de organização de guarda-roupa. A questão de ser degradê, ou seja, das roupas mais claras para as mais escuras dentro das gavetas, dentro até mesmo do armário, as roupas que são penduradas. Eu comprei aqui para casa um porta-cabide de calça, aliás, um cabide para calça. Ele dá três calças, então achei bem bacana. Eu tenho muita calça, principalmente calça jeans. Então ele ficou bacana, eu boto as calças lá, eu separo, esse cabide é só para calça social, esse cabide é só para calça jeans, esse cabide é para as calças, né, que é aleatórias, calça com brilho, calça colorida. Eu fiz isso, eu achei que foi bem bacana. Compre cabides iguais, não fique com essas coisas de milhares de cabides diferentes. Compre um modelo, mesmo que seja um pretinho básico, que, sei lá, às vezes 4 ou 5 cabides custa 6, R$ 7, sabe? Compre um modelo só e organize o seu espaço. Faz da peça mais alta para mais curta, né? Então aqueles vestidos, né, super longos que você tenha, meninas, né? Para dar para mais curta, você pode querer fazer uma brincadeira, principalmente para quem mora no sul, né? Botar as roupas de inverno todas para trás e as do verão para frente. Quando você chegar no inverno, você faz o contrário. Você bota do verão para trás e bota as do inverno para frente. Se possível, uma dica: compre esses sacos a vácuo. Para guardar os casacos, né? Depois que você vê se o casaco tá bom ou não, porque eles diminuem muito, gente. Eles diminuem muito, dá pra você botar muita coisa ali. Eu falo porque eu fiz isso com os meus casacos. Sério, dá uns três casacos, dois ou três casacos. Se você fizer com essa dobra dela aí, eles dão uns três casacos assim. Você compra um saco desses grande e tira o ar com aspirador. Ele fica fininho, sério. Ele fica da grossura desse livro aqui, um pouquinho maior. E você pode comprar vários. Então é bacana se você tiver muita, muita peça assim de frio. Só compre organizadores depois que você fizer a arrumação. Não compre antes, porque depois você vai ver. Ah, eu tenho muito, por exemplo, eu tenho muito, muito, muita calcinha com sutiã. Então você vai ver o que que você tem, porque você pode ter de repente jogado fora. Você pode falar, nossa, eu tô cheia de calcinha feia, que tá furada, que tá o elástico arrebentado. Né? Os meninos, a mesma coisa. Vocês podem ter jogado fora. Você compra uma porralhada de coisa que você depois não usa. Então só compre itens de organização depois que vocês fizerem a arrumação. Que aí você vai ver quantos tem, quanto você precisa, qual é o espaço. De repente você vai comprar divisões para botar dentro das suas gavetas, para você botar essa aqui é. Né? Vou botar aqui o sutiã com a calcinha dobradinha, as cuecas dobradas, se for os meninos, as blusas de manga eu vou pendurar, as camisas eu vou dobrar desse método dela que fica maravilhoso, você bota em pezinho. Sério, mesmo que a gaveta não seja funda, gente, dá umas muitas blusas assim nesse comprimento. Se você comprar essas camisas mesmo, que é de malha mesmo, né? Essas shorts assim.
dá muito ali. Se você souber dobrar direitinho, as primeiras vezes a gente apanha para dobrar, mas depois a gente consegue dobrar muita, muita coisa. Roupa de malhar também. É, a única coisa que ela fala que assim, ela não fala para você jogar fora são as roupas de malhar, porque as roupas de malhar é uma coisa que a gente usa constantemente e a gente mesmo acaba jogando fora, porque elas vão ficando muito esganiçadas, né? Você usa muito, você lava muito, é diferente das outras roupas. As outras roupas a gente acaba usando menos, né? A rotatividade é menor do que uma roupa de malhar. Mas olha as roupas de malhar também, as meias, né? Faz a separação dentro dos guarda-roupa, do guarda-roupa aí que você vai conseguir organizar. Depois que você conseguir fazer isso, gente, você consegue organizar e você nem precisa gastar muito. Então, você compra poucos organizadores e você tem umas coisas pontuais, até mesmo para comprar. Eu acho que a vantagem de fazer essa organização desse tipo, de experimentar, de ver o que que tá bom, é que se você também precisar de algum item, vamos supor, poxa, eu não tenho uma calça preta. Você já sabe que não tem. Você vai anotar na sua listinha lá e falar, cara, preciso comprar uma calça preta, né? Preciso ir atrás dessa informação. Então você também sabe o que você tem, o que combina com as coisas que você tem e o que você precisa comprar. Eu acho que a gente fica muito mais criterioso. Eu vejo que desde que eu comecei a fazer essa arrumação, mesmo com erros e acertos, eu agora não compro mais qualquer coisa. Antes eu entrava na loja, ah, preciso de blusa, aí você compra três. Você nem sabe o que que você precisa, você compra três. Aí fica um montão de roupa que você não usa depois. Por mil motivos, porque de repente você só precisava de uma, comprou três, as outras duas você não usa. Ou porque você comprou errado e sem querer você já tinha aquilo. Então você fica mais criterioso, você sabe o que você precisa, você compra roupas que combinam, porque você tem em mente as coisas do seu guarda-roupa, né? Então você passa a ser mais pontual. Então eu acho que a vantagem dessa arrumação é essa. E, consequentemente, gente, depois que você faz essa grande arrumação, você tem que manter organizado. Então, ah, a roupa chegou limpa lá, eu passei, a minha mãe passou, a moça que trabalha para mim passou. Você vai botar no ponto que você já tinha. Você não vai deixar bagunçado, né? A questão da organização, da grande organização, é esse primeiro dia. Esse primeiro dia é grande, é difícil, é tenso. Mas depois é questão de manter. E aí, quando você vai mantendo, você vai vendo que você consegue ver as coisas. O importante é esse, é ver. Porque o que não é visto não é lembrado, galera. Então, faça isso. Veja as coisas, botem desse jeito. Assiste esse vídeo da organização para vocês entenderem também, que é bem bacana. Eu vou falar para vocês, vale a pena sim arrumar tudo. Você vai ver como vocês têm espaço no guarda-roupa. É, e não sabem. Vocês ficam achando, nossa, tenho muita roupa, não tenho roupa. Tem roupa. E você passa a comprar roupas melhores, roupas que realmente combinam com você. Então, é isso. Bom, esse foi o primeiro vídeo, primeira parte aí do Isso Me Traz Alegria, versão Andy barra Marie Kondo, com as dicas que ela deu aqui, com as coisas que eu fiz também. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu volto com a segunda parte falando dos livros e dos papéis. Qualquer sugestão, gente, qualquer coisa que vocês não tenham entendido, ou até mesmo alguma coisa que vocês façam que seja diferente do que eu falei da Mary, ou que eu mesmo faço, põe aqui também qual é a sua ideia de roupa, qual é a sua sugestão aí que você faz, porque é sempre bom ajudar as pessoas. Então, é isso. Qualquer dúvida também, qualquer ideia que você falar, Andy, eu não entendi isso, tem alguma coisa, alguma dica a mais, pode botar nos comentários aí que eu vou respondendo para vocês, para ninguém ficar perdido, tá bom? Então, é isso. Já já a gente está com a segunda parte do vídeo falando mais do Isso Me Traz Alegria. Beijo para vocês, até daqui a pouco.